E aí, tudo certo? Essa aula aqui que você vai ver agora é do curso Metroidvania que foi gravado em 2018. Então você vai perceber uma diferença visual aí na parte do vídeo aqui, na parte do áudio também vai ter uma diferença e na parte aqui do professor também. A minha aparência tá diferente porque é um vídeo já de 2018, já faz um bom tempinho aí. O conteúdo ainda é muito atual, ainda é muito relevante. Então você pode acompanhar aqui o curso Metroidvania gratuitamente no YouTube. Toda segunda e terça-feira eu vou postar aula, obviamente, né, até chegar ao final do curso aí, com várias aulas, com mais de 50 aulas. Vale avisar que esse curso é feito para ser seguido em sequência. Então você faz aula 1, depois aula 2, depois aula 3 e por aí vai. Só que se você chegou aqui de paraquedas e quer assistir essa aula sozinha, sem assistir as outras, você pode tentar. Pode ser que dê certo, que você consiga pegar esse conteúdo isolado e ainda aplicar aí para você. Só que se você ficar boiando, sem entender muito bem as coisas, quer dizer que essa aula depende de uma aula anterior, de um sistema que a gente programou antes, ou de alguma coisa que eu expliquei antes. Então, vale a pena você ir lá para o começo e assistir na sequência certinha. Você pode usar os materiais do curso aqui no card ou na descrição do vídeo para seguir as aulas, para ter aí a parte visual e você só se preocupar em fazer a programação. E também, antes de encerrar essa introdução e deixar você seguir para a aula, eu quero falar sobre o curso Metroidvania 2.0, que pode dar uma confusão aí para você sobre qual versão você quer fazer. O curso Metroidvania 1.0 vai ficar gratuito agora aqui no YouTube. E se você for no meu site, marcosquemdev.com, por esse link aqui no card, você vai ver que o curso Metroidvania 2.0 é uma versão paga desse curso, que é um curso diferente, regravado, já com esse visual de vídeo, exceto pelas luzes que eu coloquei depois de fazer o curso, mas também com a explicação atualizada de todo esse tempo de experiência a mais que eu tive depois de gravar o curso Metroidvania 1.0 lá em 2018. É bastante tempo, deu para eu adquirir bastante experiência e melhorar as explicações do conteúdo. Então, caso você queira fazer uma versão do curso Metroidvania que está modernizada visualmente e também com explicações melhores e também feito usando o Construct 3, porque o Metroidvania que você vai ver aqui eu uso o Construct 2, que você também pode implementar no Construct 3, caso você queira. Daí você pode clicar aqui no link para saber mais sobre o curso Metroidvania 2.0, que é a versão mais nova desse curso que você vai assistir aqui agora, tá bom? Só que para deixar bem claro, você pode assistir esse conteúdo tranquilamente, sabendo que ele foi feito com muita dedicação e que ainda é um conteúdo que vale muito a pena. 2.0 tem diferenças para esse curso aqui, mas esse curso aqui ainda é muito válido. Então vamos para a aula fazer aqui uma transformação. Vamos começar então o módulo das fases, fazendo uma alteração muito importante na câmera, para fazer que ela fique mais Metroidvania, né? Uma câmera diferente. Como é que vai ser essa câmera? Olha só, a câmera de agora, né? Como é que ela tá? Ela tá um scroll to, sem nada de diferente no personagem, né? Então, se a gente tá aqui, a gente anda, a câmera se move com a gente e ela vai acompanhando o jogador o tempo todo. Certo? Bom, mas como é que ela tem que ficar, né? Como é que ela vai ficar? Eu tenho aqui o projeto completo já aberto aqui. Isso aqui é um projeto já pronto que eu fiz, né, antes de gravar as aulas do curso. E aqui já está tudo pronto. Aqui as portas, o personagem, tudo. Então eu vou mostrar a vocês como é que ficou a câmera já pronta. Olha só. Percebe que a câmera não segue mais o personagem. Olha só. Eu me movi para cá, mas a câmera não está vindo comigo. A câmera ela está travada somente nessa sala aqui. E agora, se eu vier aqui, ó, para essa outra sala aqui do outro lado. A câmera ela travou nessa sala, só que ela se move também. Tu vê, a câmera me acompanha, só que ela me acompanha somente dentro dessa área. Se eu chegar aqui na ponta, ó, que é o fim dessa área, a câmera não me acompanha mais. E é assim que a câmera vai ficar. Ela vai ser uma câmera que ela fica dentro de uma zona. Ela só vai se mover dentro dessa zona. Ela não vai se mover jamais para mostrar outras áreas, a não ser que você já esteja nelas. Então, como é que vai ser? Aqui, ó. A gente tem esses objetos aqui, quadrados, retângulos, na verdade, né? Que eles vão ser as zonas. Então, se tu estiver dentro dessa zona aqui, a câmera só vai estar nessa zona. Nunca vai conseguir ver isso aqui ou isso aqui estando aqui. Certo? Olha só, aqui nós temos uma zona maior, que é aquela zona que vocês viram a câmera se mexendo. E por ela ser uma zona maior, que não é uma salinha só, a câmera vai ter que se mover, porque se você fosse lá para o lado e a câmera não se movesse, a câmera ia ficar para trás e não ia mostrar o jogador. Mas como a zona é maior, a câmera vai se mover com o personagem dentro dessa zona. Ela só não vai se mover quando você chegar na ponta. E se ela fosse te acompanhar, ela mostraria essa zona aqui. Então a partir desse momento ela não se mexe mais, tá bom?
Então é basicamente isso. As zonas são áreas de câmera, que se você está nela, você só pode ver essa área. Você só pode mover a câmera dentro dessa mesma área, tá bom? Então vou fechar aqui o projeto completo e vamos começar a fazer. Bom, olha só. Eu vou mostrar para vocês aqui um grid. Vem aqui no View e coloca Show e Snap to Grid e coloca nesses parâmetros aqui. Isso aqui já estava feito porque eu fiz numa aula antes que eu não gravei, que eu cortei a gravação, acabou ficando assim. Mas olha só, coloca Snap to Grid, Show Grid e esse tamanho aqui. Esse tamanho aqui, ó, é o Window Size, que é esse tamanho aqui, né, que a gente colocou no projeto. Por que eu coloquei esse Window Size aqui no grid? É pelo seguinte, porque as zonas de câmera, elas precisam ser simétricas. Elas precisam ser simétricas da seguinte forma. Eu vou criar aqui um layer para mostrar para vocês isso aí, tá? Coloco um layer novo chamado de zonas, que são as zonas de câmera que a gente vai criar. Clica duas vezes, cria um sprite, coloca o nome dele de zona e coloca aqui nas zonas. O tamanho dele vai ser o tamanho do window size, tá? E coloca uma cor qualquer aí com alfa. Coloca um alfa 100, 150, para que a cor fique transparente, tá? Então, tu vem aqui no alfa e coloca 100 ou 150, para que você consiga ver, ó, através do objeto. Ah, tá, e coloca também o origem dele no top left. Então, tu pode clicar aqui no origem e apertar 1. Não, apertar 7, na verdade. Aperta 7 no teclado numérico aqui da direita. Porque, olha só, se você apertar 7, vai para lá, 8 para cima, 9 para lado, sabe? Isso aí que foi uma coisa que eu descobri há pouco tempo, e é bem legal. Então, tá. No top left... Isso agora, sendo um objeto do tamanho do window size, que é o mesmo tamanho do nosso grid, no top left, ele vai andar certinho aqui com o grid que a gente colocou. Então, as zonas que a gente vai criar, elas vão ser assim. Elas vão ser ou o tamanho assim, ou esse tamanho aqui maior. Só que maior repetindo esse tamanho. A gente não vai pegar um tamanho e fazer assim, ó, tipo uma zona que tem esse tamanho aqui. Não, a gente vai fazer sempre zonas assim, ó, que sejam dois quadrados desse, ou quatro desse... Ou bem largão assim. Assim, dessa forma. E por que assim? Porque o window size, né, basicamente é o que a gente vê de pixels na tela. Como o nosso window size é 320x180, a gente vê 320 pixels por 180 de altura, né, a todo momento. Claro que é em widescreen, né, então a gente acaba vendo mais pixels. Mas é essa quantidade esticada, tá? É 320 pixels por 180 que a gente vê. Quer uma prova disso? Olha só. Eu tenho aqui, ó. Se eu andar pra cá, eu tô vendo aqui quantos blocos? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Pega 20. Uma calculadora. 20 vezes 32. Opa, perdão. É 20 vezes 16, né? 20 vezes 16. Porque o nosso bloco tem 16 de largura. Então é só 320. Eu estou vendo 20 blocos na tela e cada um tem 16. Eu multipliquei essas duas quantidades, 20 por 16, para então pegar a largura da tela e eu tenho 320. Então a gente vê 320 pixels na tela. É isso que quer dizer o window size, né? E a altura também, a gente vê 180 pixels na tela. Então olha só, as nossas zonas de câmera, elas têm que ser simétricas dessa forma, porque uma zona, se ela for menor do que 320 de largura, não vai funcionar como uma zona de certinho. Porque como é que você vai mostrar menos pixels na tela? Não tem como você mostrar menos pixels na tela, né? E se você quiser mostrar mais pixels do que 320? Então é interessante você mostrar mais, mais batendo a simetria, né? Porque senão vai mostrar mais e vai andar um pouquinho e vai chegar na ponta, sabe? É uma coisa meio feia. Então é legal você manter o seu mapa simétrico, porque daí assim você faz um level design mais organizado, né? Então, eu recomendo que você aumente as zonas assim, para que ele fique direitinho, simétrico. Mas é uma sugestão também. Uma coisa que você não pode fazer é deixar menor a zona, porque isso nunca vai dar certo. Porque a zona ser menor do que o window size, não tem como, porque não tem como você mostrar menos do que essa quantia de pixels que a gente tem. Só que se você quiser colocar mais assim, ó, dá para fazer, mas eu recomendo manter a simetria, tá bom? Bom, gente, então eu vou montar aqui uma fasezinha para a gente ver... o nosso sistema de zonas funcionando, tá? Então, deixa eu pegar aqui o colisões. Primeiro, deixa eu vir aqui no layer jogo e deletar esses inimigos daqui. Opa, deletei a última instância. Deixa eu colocar o inseto no banco, então. Deixa eu pegar o atirador de cada aqui e botar no banco também. Pronto, sem problemas agora. Então, eu vou pegar aqui o colisões e tirar esses blocos que eu já criei agora.
Eu vou montar uma fasezinha minúscula, realmente só para a gente ver as zonas, tá? Não vai ser uma fase de verdade. Então tá, vamos colocar aqui, vamos começar a preencher com o retângulo aqui. Fazer assim, assim e assim. Certo, então aqui a gente tem uma zona de um bloco só, né? Esses blocos aqui ficaram para fora, mas não tem problema nenhum. Mas é importante que eles existam, tá? Porque senão a câmera vai, senão vai ficar assim, ó. Aí se ele estivesse nessa zona certinho, ele ia ver assim, ó, vazio embaixo. Então não é legal. Então você coloca então esses bloquinhos embaixo também para ele não ver o vazio ali embaixo. Então tá, aqui a gente tem uma zona de um quadrado só, beleza? Eu vou fazer uma zona alta agora. O que que vai ser uma zona alta? Vai ser uma zona que vou copiar isso aqui, segura Ctrl e puxa. Pode colocar o snap de novo. E eu vou puxar para baixo aqui, ó. Então é uma zona com uma altura maior, né? Ela tem dois blocos de altura, duas zonas de altura. E eu vou colocar também agora, aqui do lado, copia para cá. Eu vou fazer uma zona larga, que é assim, ó. E vou copiar isso aqui e fazer uma zona alta e larga, para a gente ver realmente todas as diferenças que dá para fazer. Tá bom? Então agora deixa eu só preencher com blocos isso aqui, de uma maneira que eu possa andar por essas zonas, né? Então aqui, ó, eu vou colocar assim, eu coloco assim, aí eu apago aqui um buraquinho para você poder passar, coloco uns blocos assim, ó, para você poder pular e subir aqui de volta, né? Coloco um bloqueio aqui, porque só eu poder passar para lá daqui, e aqui é largo, então pode fazer assim, mas pode colocar também um bloquinho assim para fazer uma diferença, né? Porque esse aqui, ó, essa aqui é uma zona e essa aqui é outra. Então você passa para lá e começa a ver essa área aqui. Então deixa eu colocar mais bloqueios, né? Vamos bloquear o resto da fase para que a gente realmente só consiga andar por aqui. Coloca assim e aqui fecha o bloqueio. E agora aqui vamos continuar. Faz assim e aqui assim. E aqui colocar uma plataforma para você conseguir subir de volta aqui. Aqui, um bloquinho assim. Beleza, então é colocar também os blocos aqui para você conseguir andar, para a gente conseguir ver como é que funciona. Então tá, a gente está colocado aqui, posicionadinho, o nosso esquema de zonas de como vai ser. Então o que que tem que acontecer? Quando você está aqui, você só consegue ver essa área. Aqui você consegue ver essa área toda aqui, né? Você consegue descer aqui, a câmera se move contigo, mas nunca podendo ver para lá ou para lá. Só vai conseguir ver para cá quando você estiver aqui, então você vai poder ver esse corredor inteiro. Isso aqui realmente é para a gente ver todos os tipos que a gente pode criar. A gente pode criar corredores assim, bem largos, né? E lugares bem altos, né? Sem largura, bem altos mesmo. Então, e tem esse aqui que é outro tipo, que é altos e largos, que a gente pode criar também, tá bom? Então tá. Então, se eu der play agora, nada vai acontecer porque a gente não tem esse esquema feito ainda, né? Então, tá aqui a coisa normal como tá agora, sem esse esquema de zonas pronto. Então, agora vamos escrever o código que vai ser necessário para fazer isso aqui funcionar. Vai ser um código só, vai ser uma ação matadora, com uma condição matadora, uma condição e uma ação somente, para fazer que o sistema funcione para qualquer tamanho de zona. A gente não vai ter que fazer um para isso aqui, um para essa aqui, um para essa aqui e um para essa aqui. Vai ser um para qualquer tamanho, tá? Tá, então vamos vir aqui no ePersonagem e fazer o seguinte: aperta B para puxar um evento vazio aqui em cima e coloca para cá. Isso só para a gente ter um evento vazio aqui prontinho aqui em cima, porque se a gente apertasse para colocar um evento, ele ia aparecer lá embaixo, né? A gente tem que ir lá buscar. Então eu já coloco B, puxa evento vazio para aparecer aqui em cima direto. Então eu vou colocar agora uma condição matadora, que vai ser o jogador caixa. Overlapping, outro objeto, overlapping uma zona. Isso é uma coisa que vai estar tá acontecendo praticamente o tempo todo durante o jogo, porque cada sala vai ter que ter uma zona acoplada nela para mostrar que ali tem uma sala que você tem que mover a câmera só por aquela área ali, tá? Então isso aqui vai ser um evento que vai acontecer o tempo todo. Mas a gente não coloca um every tick porque a gente precisa pegar a zona que está overlapping o jogador para fazer essa ação. A gente vai colocar uma ação usando o tamanho da zona, a posição da zona e tudo mais. Então é importante que a gente coloque esse evento para que a zona que a gente vai colocar na ação, o jogo saiba que é a zona em que o jogador está em cima, né? Se eu colocar só no EveryTick e colocasse uma zona, ele não ia saber de que zona eu estou falando. É a zona que está em cima dele, ou é todas as zonas, ou é aquela ali ou aquela outra.
Então a gente coloca o overlapping para detectar que é essa zona que precisa fazer a ação, tá bom? E a ação vai ser o seguinte: antes da gente colocar a ação, vem aqui no jogador, olha só, aqui no jogador caixa, e tira dele o behavior de scroll to. Eu acabei tirando e eu cortei a gravação, mas olha só, aqui no jogador caixa vai ter o behavior de scroll to, é só você tirar esse behavior, tá? Porque a gente vai fazer o scroll com código para zona e não para o personagem agora com o scroll to dele, tá? Então a ação vai ser a seguinte: aqui no sistema tem toda uma parte de scroll, olha só, uma parte que controla o scroll. O scroll to, o behavior scroll to, o que ele faz é simplesmente colocar um every tick com a ação scroll to object e o nome do objeto, né? Você pode fazer um scroll to sem o behavior, colocando um every tick, dando scroll to nesse objeto, sabe? Realmente não é. O behavior é só para facilitar ainda mais a coisa que já é fácil. Então a gente vai usar um scroll to desses aqui, só que não vai ser o objeto, vai ser para posição. Para posição, ele vai ser um x e y. É o mesmo que eu colocar um para x e um para y, sabe? Então eu vou colocar direto para uma posição que ele já coloca um x e y, tá? Então, para que posição que a gente vai colocar a câmera? A gente vai começar com uma expressão que vai ser o lerp. O lerp, ele não é essencial para funcionar o negócio, mas ele é interessante porque ele vai fazer a câmera se mover suavemente. E isso é bem legal. Então, o lerp, ele é uma coisa que funciona assim, ó. Ele pede três parâmetros: o A, o B e o X. O X é o tempo, o A e o B são duas posições, dois valores em número. Então, pode ser duas variáveis, pode ser duas posições X, duas posições Y, duas larguras, duas alturas, tanto faz. Realmente, é se você quiser fazer um movimento suave entre uma coisa e outra. Então, o que a gente vai fazer aqui? O ponto A vai ser aonde a câmera está agora, e o ponto B vai ser o ponto em que ela precisa ir. E o X vai ser o tempo que vai levar para ela chegar do ponto A ao ponto B. E é isso que vai fazer a suavidade, né? A suavidade, eu não sei se essa palavra existe. Mas o que vai acontecer então? Se ele vai do ponto A até o ponto B com um certo tempo entre essas duas coisas, então ele vai ser um movimento suave, não vai ser um movimento instantâneo, né? Então vai ser mais legal. Então o lerp ele faz isso. E uma nota sobre o lerp é o seguinte: uma coisa muito importante é que o lerp só funciona em eventos recorrentes. O que são esses eventos? São os eventos de every tick, são eventos de enquanto alguma coisa está acontecendo, essa variável está acontecendo, então faz isso. Tá overlapping o jogador, então faz isso. Que é o caso do nosso overlapping zona, né? Vai acontecer isso porque enquanto ele está overlapping, o lerp vai ficar acionando. Então, em eventos de gatilho, como esse aqui, que tem uma setinha do lado, ou os trigger once, não funciona o lerp. Porque o lerp é uma coisa que precisa acontecer constantemente para que ele possa fazer todo o movimento, tá? Então, fique com isso em mente, não coloque lerps em gatilhos, tá bom? Então tá, qual vai ser o ponto A? O ponto A é onde a câmera está agora. E onde a câmera está agora? Na posição X, tem uma expressão para isso, que é o scroll X. Esse scroll X vai me retornar exatamente a posição da rolagem, onde é que ela está agora. Então, quando o personagem se move para o lado com o scroll to colocado nele, o que ele faz, na verdade, é colocar o scroll X para a posição X do personagem. Tá? Só para você saber o que é o scroll x. O scroll x é a rolagem horizontal, tá bom? Então eu vou pegar da onde está agora a rolagem e vou para onde? Eu vou para um lugar bem importante. Vamos lá. Vai ser uma outra expressão de clamp. Uma expressão dentro de uma expressão, né? Já não podia ficar mais difícil, mas vai ficar totalmente compreensível, tá? O clamp funciona assim, ó. Tem um valor, certo? É o primeiro valor aqui, o primeiro parâmetro. Esse primeiro parâmetro, se ele estiver entre o segundo e o terceiro parâmetro, por exemplo, nós temos o valor 10. Se o 10 estiver entre 5 e 15, você me retorna 10. Se não estiver, você me retorna o valor mais próximo, tá? Isso vai ser muito útil para a câmera, como eu vou mostrar para vocês, tá? Então, vamos explicar melhor o clamp quando a gente realmente estiver montado para vocês verem como é que funciona a nossa câmera. Então, tá, o clamp. Posição X vai ser o jogador caixa X. Eu quero saber se o jogador caixa X está entre zona.x. Lembrando que a zona aqui que eu estou falando é a zona que está overlapping o jogador, tá? Zona.x, com espacinho, né? Porque eu tenho toque. Mais 160. Já vai ficar claro isso tudo, tá? Não esquece disso. E zona.x mais zona.width
menos 160. É, isso aqui vai ser o clamp. Então agora falta o terceiro parâmetro do lerp, que é o tempo que ele vai do ponto A, que é o scroll X, até o ponto B, que é esse clamp todo aqui. É, e o tempo vai ser 20 vezes delta time. Quer dizer, 10. 20 é muito rápido. É, o delta time eu coloco para ter independência de frame rate. Então, esse tempo aqui vai ser o mesmo para se tiver 30 fps, 60, tanto faz, tá bom? Já expliquei melhor o delta time numa aula anterior, né, do tiro do jogador. É, então, vou colocar aqui o parênteses para fechar. E é isso aí, essa é a expressão que vai fazer a zona funcionar. Então agora eu dou um Ctrl A e um Ctrl C e copio aqui para o Y e vou trocando todas as coisas que são de X para Y. Então scroll X é scroll Y, jogador caixa X é jogador caixa Y, zona X é zona Y. O mais 60 é mais 90, tá? Já vou explicar por quê daqui a pouquinho. Zona Y, opa, T não existe, né? É, o width vai ser height, porque é a altura agora, né? É coisa alta em vez de larga. É menos 90. E é isso aí. Deixa eu colocar os Y em maiúsculo, né? Porque, meu Deus, né? Colocar eles minúsculos não dá. Show de bola. Então, cara, isso aqui vai funcionar o sistema todinho, com duas ações. Tudo bem que não é uma ação nada fácil, né? Eu vou ter que ainda percorrer todo esse código aí pra mostrar pra você. Mas é só uma coisinha assim pra funcionar direitinho. Então, ó, eu dou um run layout e ele vai levar a câmera até lá, rapidinho, né? Porque ela começa lá em cima. É, e olha só, eu tô aqui e eu não consigo ver o outro lado porque eu estou nessa zona aqui. Então agora se eu passar pra cá, ó, se eu passar pra outra zona, olha só, agora a câmera moveu pra cá. E a câmera, ela se move aqui pra cima, que é toda a altura que a zona tem. Então eu ainda tô dentro dela, então a câmera se move comigo. Olha só, ela se move comigo assim certinho. Legal? Então agora eu venho pra outra zona e, puf, a câmera veio comigo. E olha que massa, eu posso andar até lá, aqui. E se eu quiser vir olhar ali em cima, eu não posso, porque a zona ela só se mantém nela mesma. Então agora, indo para outra zona, né, eu já mostrei a fechada, que não mostra nada, que não se move a câmera. Porque essa aqui, né, lembrando, ela não move a câmera de nenhuma maneira, para cima, para baixo, para o lado, para o outro, porque ela tem exatamente o tamanho do window size. Então ela mostra tudo que tem que mostrar. Olha só, tem aqui os nossos 20 bloquinhos, 16 de largura, e olha a altura. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, e mais aqui blocos pela metade. Então deve ter 180 certinho também, né? Não vou contar agora. É, então, olha só, a câmera não se move porque a zona se mantém só nessa sala. Então agora essa aqui, ela se move porque ela é maior que uma sala, né? Então ela se move só pra cima, se eu for pro lado, a câmera não se move. É, Super Metroid tem muitas salas assim, é que você tem um corredor, tem uma altura, uma coisa assim bem alta. Não é um corredor, não sei como é que se chama, uma coisa que é alta em vez de larga, né? Mas é uma coisa assim bem larga que você vai descendo e pros lados tem várias salinhas, sabe? E você não consegue ver essa linha antes de entrar nelas, né? Isso é uma coisa bem importante. Então agora vamos ver a outra, que é a larga e alta. Olha só, essa aqui é uma zona larga e alta, então eu posso mover horizontalmente até chegar na ponta da zona e também verticalmente, até chegar na altura máxima da zona. Então deixa eu subir aqui. Olha só, eu posso chegar aqui no topo da zona. Legal? É, então agora vamos entender como é que isso funciona? Vamos lá. É, eu vou mostrar separadamente, um a um, para vocês entenderem como o clamp entra na jogada aí, para ficar bem claro esse esquema aí. Porque colocar uma ação só e funcionar um sistema inteirinho de zonas é uma coisa bem legal, né? Só para constar, isso não foi uma coisa que eu criei. É, eu não sei quem foi que criou essa expressão, mas eu peguei ela no canal Game Development. Então quem é o autor de fato dessa expressão, eu não sei. Só que é uma expressão muito, muito, muito esperta, né? Porque ela funciona no sistema inteiro. Então como é que funciona esse sistema? Só para constar, isso aqui poderia funcionar sem o lerp. Se a gente colocasse só esse clamp aqui, ó, tirando tudo que é de lerp daqui, tirando esse parênteses... Ah não, esse parênteses aqui tem que ficar, né? Para o clamp. Se eu tirar isso aqui também, ó, isso aqui... Isso aqui, tirar aqui o tempo, né? E deixar só o clamp mesmo, funciona. Porque tudo que ele precisa para funcionar é o clamp. Porém, o lerp é que faz a suavização da coisa, né? Olha só, sem o lerp, ele funciona assim, ó. É, instantaneamente, ele se move. Então, olha só, a câmera move como se fosse um scroll to no personagem, só que de uma maneira diferente, né? É, então, a expressão, ela pode ser reduzida somente ao clamp. É, o lerp, ele serve somente para fazer a suavização. Tá? Então, eu vou primeiro explicar como é que o lerp entra na jogada. Então, dá um Ctrl Z aqui, se você fez o que eu fiz, para voltar o lerp.
Então depois eu vou me focar somente no clamp, que ele é a parte chave do sistema, tá? Então, o lerp, né, como eu falei anteriormente, ele é um sistema de suavização, né? Ele vai mover uma coisa do ponto A até o ponto B. O lerp ele pede três parâmetros. O primeiro parâmetro é o primeiro valor, que vai até o segundo valor, e o terceiro parâmetro é o tempo que vai levar do primeiro até o segundo, certo? Então, o lerp você pode colocar em várias coisas, como, por exemplo, setar tamanho de coisas, adicionar uma variável, mover um objeto numa posição X, fazer ele lerpar de uma posição para outra. O lerp ele vai agir de acordo com a ação que você colocar ele. Então, no caso, se você colocasse num set height, de setar a altura, ele ia setar a altura para lerp, da altura A até a altura B, da primeira altura até a segunda altura, nesse tempo aqui, que é a vez dela time para fazer o frame rate independence, né? A independência de frame rate, como eu já expliquei na aula de tiro. Então, como eu falei, né? Ele se adapta à ação que você coloca ele. Então, a ação que a gente colocou ele aqui foi uma de setar o scroll, de colocar a posição do scroll. Então, o lerp ele vai fazer um lerp de posição do scroll da primeira posição até a segunda posição nesse tempo. Então, como eu mostrei para vocês agora, sem o lerp, vocês viram que foi na hora. Tudo foi se movendo na hora, né? A gente passou para outra sala, ele moveu a câmera na hora. O que é uma coisa bem legal também. Se você quiser realmente fazer isso, você pode fazer. Tem jogos que são assim, que você não tem uma suavização da câmera. Ela vai se move na hora para onde você está. Isso não vai influenciar em nada o sistema de transição de telas, tá? Só para constar que a gente vai fazer depois um sistema de transição. Quando você entra numa porta, você vai até a outra. O lerp ele não influencia nisso, porque a gente vai fazer com outra câmera. Só para você saber, tá? Se você quiser deixar sem o lerp, pode deixar, porque daí o lerp ele faz a câmera se mover com o tempo, né? Em vez de ser na hora, como fica sem o lerp, tá bom? Então, o lerp é isso, suavização. Vai do ponto A até o ponto B nesse tempo. E por ser com o tempo, por ele fazer uma coisa até a outra com o tempo, ele vai levar um tempo maior, né? Ele vai sendo deslizante até a câmera chegar onde ela quer. Não vai ser na hora, como se fosse, se não tivesse o tempo, né? Se não tivesse o lerp ali. Então, tá. O lerp, então, tudo isso aqui, ó, o lerp scroll X. Isso aqui faz parte do lerp, que é só para suavizar o sistema, tá? O que faz o sistema acontecer de verdade é isso aqui. E também isso aqui. Então tá, vamos entender o clamp. O clamp, ele vai me retornar esse valor, que é a posição X do jogador. Então, dentro do scroll, podemos entender que ele vai dar scroll na posição X do personagem, se o personagem estiver entre essa posição e essa. Tá? Então, o que que são esses valores aqui, né? O zona X e o zona X mais zona width menos 60. Vamos começar pelo primeiro valor, que é o zona X mais 160. O que que esse valor quer dizer, tá bom? Bom, eu estou aqui com o objeto, aqui, ó, nessa zona que é larga, porque eu estou começando mostrando para vocês o scroll X, né? Aqui é o scroll X e depois é o scroll Y. Eu vou mostrar o scroll X aqui nessa zona de um corredor, né, mais largo, para vocês entenderem melhor, que aqui dá para explicar certinho. E depois do Y eu explico aqui, né, nesse que é mais alto. Eu coloquei o layer zonas para baixo aqui para poder mover o jogador dentro dessa zona, tá bom? Então eu estou aqui na posição direita da zona, na posição esquerda da zona, quer dizer, na posição esquerda. Então tá. Quando a gente coloca um scroll to no personagem, o personagem ele sempre fica no centro da tela, né? Da scroll no personagem, a rolagem fica grudada nele e ela começa a se mover, mas sempre mantendo o personagem no centro. A não ser que você coloque um lerp super lento, que daí vai ficar a câmera movendo para trás, né? Mas se você colocar o scroll to diretamente no personagem, ele vai ficar sempre no centro. E por que no centro? Bom, porque você começa a mover a câmera a partir do momento em que a câmera ficaria para trás de você, né? Olha só. Aqui, ó, vamos supor que eu estou no canto da tela. Estou no cantão da tela e eu não posso mover a câmera aqui, porque desse lado aqui iria mostrar outras coisas, iria mostrar isso aqui. Então, se a câmera estivesse dando scroll em mim nesse momento, iria estar mostrando esse pedaço aqui, né? Só que isso não acontece. Ele só começa a dar scroll em mim assim que eu passo da metade da tela. Porque daí, se eu começasse a me mover e a câmera não me acompanhasse, a câmera ia ficar para trás e deixar o personagem passar. Então, quando eu passo de 160 do zona X, quando eu saio do zona X, quando eu passo desse valor aqui, ó,
no X mais 160 e entro nesses dois valores aqui, ó, a câmera começa a se mover. Então, o Zona X mais 160 é exatamente isso. O Zona X, o ponto X da zona, é exatamente o canto total esquerdo dela. Porque ela está com o ponto de origem no top left. Então, a posição X dela está totalmente na esquerda. Então, a posição X é realmente a borda esquerda dela. E por que eu acrescento 160? Porque esse 160 é a metade do window size. Se você tiver um window size maior ou menor que o meu, você vai ter que fazer a conta e colocar a metade do seu window size ali, tá? Porque a metade do window size é exatamente isso. Quer dizer que se o personagem passar disso, da posição X da zona, que é o canto dela, e passar de mais metade da tela, quer dizer que ele iria começar a se mover para frente e a câmera ia parar de acompanhar ele. Que é exatamente o que acontece aqui, ó. Se eu chego aqui, ó. Eu tô aqui é a zona X, tá? Aqui é o ponto X da zona. Aqui seria o zona X mais 160. Ó, mais ou menos aqui, ó. Então, enquanto eu tô aqui, ó, eu não entro no clamp. Porque eu não tô naquele entre lá. Eu não tô entre aqueles dois valores lá. Aqui, a câmera, ela não dá zoom no personagem. Ela não dá scroll no personagem. Ela fica onde ela tá. Só que a partir do momento que eu passo do 160, do zona X mais 160... A partir que eu passo desse momento, eu entro nesse entre dois valores aqui. Eu entro nesses dois valores aqui, eu estou entre eles. A posição do jogador está entre eles, servindo então para o clamp e colocando o scroll nele. Então, olha só, se eu passasse isso aqui e eu não colocasse a câmera nele, a câmera ia começar a ficar para trás, certo? Mas a partir que eu passo na metade da tela, a câmera começa então a mover com o jogador. Tá bom? Então tá. E agora qual é a outra posição, né? Pra fazer esse entre aí. A primeira posição é essa, é o canto total da tela mais 160. Então é o canto total da borda. Aqui é a posição X dela, que é a borda esquerda dela, mais metade da tela, porque depois de metade da tela, o jogador tem que começar, a câmera tem que começar a acompanhar o jogador pra a câmera não ficar pra trás, né? E qual é o outro canto? Qual é o outro valor que tem que estar entre o valor A e o valor B? Qual é o outro valor? O valor B. O valor B é a posição X da zona, que é esse aqui, mais toda a largura dela. O que que isso faz? Isso vai pegar a posição X da zona, que é o canto esquerdo dela. Se você acrescentar toda a largura do objeto nele mesmo, você vai ter o outro canto dele. Então, aqui a gente vai ter o canto direito. O zona X aqui, ele representa o canto esquerdo da zona. E o zona X mais zona width representa o canto direito da zona, tá bom? Então tá. Mas agora, o canto direito, você tem que comparar também se ele não está na borda. Então você tem que comparar se ele está na borda menos metade da tela para começar a acompanhar, certo? Então, você coloca então um menos 60, que isso vai fazer então a câmera começar a acompanhar ele se ele passar disso. Bom, então nós temos aqui essa zona de corredor que a gente criou, certo? Esse aqui é o zona X, que é o canto total direito, esquerdo da tela, certo? Esse aqui é o zona X. Então, vou colocar aqui, zona X. E o outro lado da tela é o quê? Esse outro lado aqui é o zona X mais zona width. Por quê? Porque qual é a largura do objeto? O objeto tem essa largura toda aqui, né? A zona X é o canto esquerdo. Então, se você pegar o canto esquerdo e adicionar toda a largura do objeto, você chega no canto direito, certo? Então, tá. A câmera, se o objeto, esse aqui é o personagem, tá? Se ele estiver aqui, a câmera não vai acompanhar. Porque se ela acompanhasse o personagem aqui, ela vai manter o personagem no centro, fazendo então a câmera mostrar um pouco dessa parte aqui, né? Tu ia conseguir ver um pouco disso aqui, porque o personagem ia estar no centro. Então você ia conseguir ver isso aqui e isso aqui, sabe? Ia mostrar um pouco além da zona, certo? Isso não é uma coisa legal. Então a zona só vai começar a se mover a partir do momento em que você chega na metade da zona X mais metade da tela. Por quê? Porque assim que você chegar nessa posição aqui, ó, quando o personagem chegar aqui, o que que vai acontecer? Os lados que você vai ver vão ser esse aqui e esse aqui. Você não vai ver mais além dessa zona, você só vai ver dentro dela. Então, estando desse outro lado aqui, como é que é? Você tem que estar na zona X mais zona width e aqui. Porque estando aqui, né, o personagem estando aqui, você vai ver esse lado aqui
E esse lado aqui. Porque a câmera, ela sempre centraliza no objeto quando dá scroll nele, não é? Então, olha só. Então, você de fato vai poder mover a câmera nessa parte aqui, ó. Se você estiver nessa parte aqui, você vai poder mover a câmera. Mas se você chegar nesse canto aqui ou nesse canto aqui, a câmera vai parar de se mover, porque senão ela ia mostrar esses cantos aqui. Entendido? Se ficou alguma dúvida, posta aí embaixo, beleza? É assim que funciona a zona, a largura da zona, como é que ele move horizontalmente. E agora vamos entender como é que ela move verticalmente, né? Deixa eu apagar tudo isso aqui para a gente refazer a coisa, né? Então vamos olhar aqui primeiro no projeto como é que tá. Eu vou colocar aqui o jogador numa zona que é vertical, que é essa aqui. Essa zona, ela se move, ela não se move horizontalmente, né? Se eu mover para o lado, a câmera não me acompanha. Ela só me acompanha para cima e para baixo. Olha só. Ela vai me acompanhando e não passa das bordas, né? Da zona. Então eu tenho a borda de cima e a borda de baixo ali embaixo. Então tá, como é que a gente vai fazer para isso acontecer? Então, agora a gente vai passar aqui da zona X, da posição X da zona, para ir para a posição Y da zona. O lerp vai acontecer o seguinte: ele vai então fazer o scroll Y até isso aqui. O clamp, então, ele vai me colocar o scroll Y da câmera, ele vai colocar o scroll Y do jogo na posição do jogador caixa.y, se ele estiver entre isso aqui e isso aqui. Beleza? Então, o que é o zona.y mais 90? O zona.y é isso aqui, ó. Como o nosso ponto de origem está no top left, quer dizer que o x e o y começam aqui. Então, o x e o y quer dizer tanto o x, né? Ele quer dizer a borda esquerda, e o y do objeto quer dizer a borda de cima, tá bom? Então, o zona.y é exatamente a borda de cima da zona. Mais 90 por quê? Porque lembra como eu falei que a câmera só começa a se mover a partir que você está na metade dela? O mesmo acontece para cima, verticalmente. Como para o lado ela só se move se você partir da metade dela, né? Olha só, aqui embaixo a câmera só se move se você passa da metade dela, né? Então você passando da metade da câmera, a câmera começa a te acompanhar. Então a zona faz isso, ela começa a acompanhar horizontalmente se você passa da metade. O mesmo serve para o Y, olha só. Se eu chegar na metade da tela, vai começar a subir, olha só. Vai só subir. Isso por quê? Porque quando dá scroll em um objeto, a rolagem sempre fica assim, sempre mantém o objeto centralizado. Ele vai me colocar entre essa posição aqui e essa posição aqui, para que a câmera só me acompanhe verticalmente se eu passar das metades da tela, do window size, né? Então, vai ser mais 90 em vez de mais 160, porque o nosso window size. Nossa largura, nossa altura, quer dizer, tem 180 e 90 é a metade, tá? Então, o 90 aqui, zona Y mais 90, é a borda de cima mais metade da tela, da altura. E a outra metade é o zona Y mais zona height. Então, você pega a posição Y e adiciona toda a altura para chegar aqui embaixo, menos 90. Então, é 90 metade da tela e é aí que começa a dar scroll para cima. Tá bom? É a mesma coisa da largura, só que aplicada à altura. Então, muda esses valores aí. Então, aqui no nosso Paint, né, vamos botar aqui de novo. Vamos pegar aqui um quadrado, fazer aqui a altura. E temos aqui em cima, então, né, aqui é o zona.y, que é a borda de cima. E temos aqui embaixo o zona.y mais zona.altura, height, né, que adiciona toda a altura do objeto ao zona y. Então, você chega aqui embaixo. E aqui é a borda de baixo. Tá? Então, aqui é borda de baixo. Beleza. Então, tá. Então, aqui, se você estivesse aqui, né? Se você, o seu objeto estivesse aqui, e a câmera desse scroll nele, você conseguiria ver até aqui, ó, além da borda, né? Além da zona. Mas você tem que estar, então, ó, aqui, que é a posição Y mais 90. Então, você adiciona 90 e aqui você fica seguro para dar scroll no personagem, porque o que vai mostrar vai ser isso aqui, né? Vai mostrar, deixa eu botar contra a cor, vai mostrar essa parte aqui, né? A câmera vai poder chegar até a borda, ela não vai mostrar além da zona. E o mesmo serve para cá. Se você botar então aqui, é seguro, porque então o objeto vai poder mostrar essa parte aqui, vai poder mostrar essa parte aqui, né? Essa parte aqui. Não vai mostrar além disso, que essa parte aqui
não pode ser mostrada nem essa aqui, tá bom? Então, a mesma coisa que a coisa de largura aplicada à altura. Então tá, eu sei que mesmo com a explicação foi bem longa, né? Porque realmente tem muita coisa para explicar, muita lógicazinha que tem que martelar. É, então eu vou passar agora uma versão resumida para você que já pegou a versão completa poder assim, martelar os pontos que você não pegou direitinho ainda, tá? Então tá, então a gente vai usar. Eu vou tirar o lerp aqui da jogada, porque o lerp não importa. O lerp ele é uma suavização. Ele vai fazer com que a câmera se mova suavemente. É só isso que ele faz, tá bom? Então ele vai colocar o lerp da posição X do scroll até a posição que precisa ser colocada nesse tempo, para fazer uma suavização. É só isso que o lerp faz. O que importa aqui é o clamp. O clamp ele é uma expressão que ele vai fazer o seguinte: ele pede três parâmetros. O primeiro parâmetro é a posição que vai ser colocada. Né, o valor que vai ser colocado se esse valor A estiver entre o valor B e C. Então, se esse valor aqui tiver entre esse e esse, você vai colocar esse aqui. Tá bom? Então, no caso aqui, se o jogador caixa X estiver em 150, e esse valor aqui é 100, esse aqui é 200. O jogador caixa X está entre esses valores. Então, isso aqui vai retornar isso aqui. Então, aqui nesse lugar, a posição, o valor que vai estar é esse aqui. Ele vai esquecer esses dois aqui. Ele vai só dar esse valor aqui. E se o jogador caixa estiver em 50 e a zona X, esse aqui for 100 e esse aqui for 200, então o clamp não deu certo. Ele vai retornar nada. A câmera não vai se mover, tá bom? Ela só vai se mover se estiver entre esses valores, porque se ele não tiver, quer dizer que ele está em uma borda. Ou em uma outra borda, o que vai fazer então que ele não se mova a câmera, beleza? Então tá, o que que são esses valores aqui? Esse aqui é o canto esquerdo da zona mais metade da tela, porque olha só, a gente está aqui, ó, esse aqui é o personagem, tá? O personagem está aqui e esse aqui é o canto da tela da zona, o canto esquerdo. Se o personagem estiver andando por aqui, ó, ele não pode mover a câmera, porque se ele estiver aqui e a câmera mover para ele, a câmera der scroll nele, vai aparecer essa parte aqui. Que não pode aparecer, né? Então, aqui nesse caso, ele não mostra a zona. Mas assim que ele passa da metade da tela, assim que ele está na zona mais metade da tela, ele vai começar então a dar scroll no objeto, a dar scroll no personagem, né? Por quê? Porque o personagem então ele vai. Tudo que ele vai ver agora no scroll vai ser coisa que está dentro da zona, tá bom? Então, por isso que a zona, que é só um quadradinho, nem se move, porque ela não chega a ficar entre esses valores aqui. Então ela nem começa a dar scroll no personagem, ela fica como tá, paradinha. É, então tá, então o personagem passou da metade, ele começa a mover e a câmera começa a dar scroll nele, tá bom? É, então agora temos aqui a outra metade. Então se você estiver aqui, você não dá scroll. E se você passar dela, você dá scroll. Mas você tem que estar entre esse aqui, né, essa metade aqui, e esse aqui da metade também. Entre essa parte aqui que você dá scroll no personagem, nessa borda aqui ou nessa, não dá scroll. E para cima, como é que funciona? Isso aqui é uma coisa alta, né? Tá aqui o personagem. Aqui nessa parte de cima, ele não dá scroll, porque senão mostraria essa parte aqui de cima, e não é legal. Então, se ele passar da metade, começa a dar scroll. Aqui embaixo também, aqui embaixo, né? Se ele estiver por aqui, ele não dá scroll, porque ia mostrar isso aqui. Se ele passar da metade da tela, que é mais 90, essa posição aqui mais menos 90, né? Que é para cima, começa a dar scroll. Entendido? Bom, se não entendeu ainda, faz vários testes aí no seu projeto, vê esses valores aí e faz testes assim, com várias zonas para você ver como é que funciona, como é que ela começa a se mover, como é que ela começa a dar scroll no personagem, porque realmente eu quero que você entenda essa expressão, que você entenda como é que ela funciona, porque ela funciona sem estresse, ela vai funcionar sempre, mas é bom entender por que que ela funciona, né? Então é isso aí, e assim faz as nossas zonas funcionarem. E essa aula fechou. Se ficou alguma dúvida, comenta aí embaixo e vamos para a próxima aula fazer o nosso mini mapa, gente. Fazer um mini mapa muito legal. E vamos lá.